Essa imagem, essa imagem daqui, essa outra também, e todas essas imagens aqui que estão passando agora na sua tela foram criadas através de inteligência artificial. Eu sei que criar imagens com esse nível de realismo que mais parecem fotos parece ser algo muito difícil de se conseguir. E justamente por isso resolvi criar este tutorial para ensinar a você como criar imagens com inteligência artificial. E basta que você siga quatro fundamentos para que você consiga criar imagens muito semelhantes a essas que apareceram agora há pouco na sua tela. E cá entre nós, o quarto fundamento é o principal responsável por ter feito essas imagens ficarem tão boas. Oiê, meu nome é Rodrigo Reisman e não é novidade para ninguém que as ferramentas de inteligência artificial estão mudando o mundo à nossa volta. E quando se fala em design, criação de imagens e outros tópicos, o MIDI Journey é a ferramenta que mais se destaca. Existem outras como Playground AI, Leonardo AI, C-Art, TDAOLING, inclusive tem tutoriais de algumas dessas ferramentas aqui no canal, mas uma consegue chegar no nível de realismo do MIDI Journey e também a complexidade, que essas ferramentas acabam sendo um pouquinho mais difíceis de utilizar. Mas de qualquer forma, todos os quatro fundamentos que eu vou te passar aqui neste vídeo servem tanto para você utilizar no Midjourney ou qualquer outra ferramenta de criação de imagens com inteligência artificial. Então, sem enrolação, já estamos aqui na tela do meu computador, estou logado aqui no meu Midjourney. E é o seguinte: eu tenho um vídeo recente, 100% atualizado, sobre como você pode estar criando sua conta no Midjourney e mostrando também todas as funcionalidades dessa ferramenta, inclusive estou deixando aqui nos cards. Então, por conta disso, nesse vídeo daqui eu vou me ater mais em realmente como que você pode estar criando essas imagens de inteligência artificial, imagens mais realistas ou até mesmo com outros temas, como por exemplo anime, HQ, ou então qualquer outro estilo de imagem que você queira criar. E bom, caso você não saiba, tudo começa no prompt. E o prompt nada mais é do que o comando que você vai dar na ferramenta. Aqui no caso do Midi Journey, o nosso prompt para a gente conseguir ter imagens é o seguinte, a gente tem que digitar uma barra seguida de imagine, que significa que a gente vai pedir para o Midjourney imaginar aquilo que a gente está pedindo. Então, quando a gente dá uma barra de espaço, abre aqui uma barrinha, como vocês podem ver, onde tem escrito Prompt. E basicamente você pode digitar o que você quiser aqui, como a maioria das pessoas fazem, por exemplo, a woman screaming, que aí a gente simplesmente vai ter uma mulher gritando. Um detalhe importante sobre o Midjourney é que ele só funciona em inglês, mas acredito que hoje isso não seja tanto um problema assim, porque você pode utilizar o Google Tradutor ou até mesmo o Chat GPT para traduzir as coisas que você precisa aqui para o Midjourney. Então vou até dar um enter aqui nesse comando aqui do a woman screaming para a gente poder comparar. O que é você simplesmente lançar um prompt de qualquer forma? Como você pode construir prompts realmente muito bons para conseguir imagens como aquelas que você viu? E esse daqui foi o resultado do prompt que o Midjourney mandou pra gente. Só que como você pode ver, são quatro artes completamente diferentes. Enquanto uma tá com um estilo extremamente realista assim, parece até que ela tá na chuva. Nós temos uma outra aqui que parece que é uma pintura, tem uma outra aqui que também parece, não sei, tá realista, mas também parece que é um desenho assim, coisa e tal. Esse daqui também parece que mistura bastante os elementos assim, e você vê que são quatro personagens completamente diferentes. E justamente por isso, o primeiro fundamento é que você precisa declarar a sua intenção. E o que eu quero dizer com isso é que você precisa mostrar ao Mid Journey o tipo exato de imagem que você quer. E isso vale não apenas para a expressão facial, como foi o caso daqui, que a gente pediu uma mulher gritando. Isso vale também para cores, vale para a etnia do seu personagem, vale para a roupa que ele vai utilizar. Qual que é o tipo de cabelo e qualquer outro elemento visual que você queira aplicar nesta imagem? E pensando nisso então, você pode digitar o seguinte comando: o barra /imagine, lógico, para abrir a caixinha de prompt, e eu já tenho aqui o prompt pronto, que é: "an asian woman with red hair, wearing a dress shirt screaming in happiness". O que significa que eu quero uma mulher asiática de cabelo vermelho vestindo uma camisa social gritando porque está feliz. E esse daqui foi o resultado que o Midi Journey trouxe pra gente. Dessa vez ele trouxe muito mais próximo do que a gente realmente queria. Ele trouxe uma mulher asiática com cabelo vermelho usando uma camisa social e gritando. Claramente, porque está feliz. Completamente da outra imagem aqui que a gente tinha solicitado, que era simplesmente uma mulher gritando. Aqui parecia inclusive que em todas a mulher estava gritando por socorro. Porque a gente não deu nenhum parâmetro em relação a gente conseguir declarar nossa intenção em relação a qual é o aspecto físico que a gente quer na nossa imagem. Eu acredito que só por isso aqui já vale sua inscrição neste canal, não? Mas além disso, como eu falei anteriormente, são quatro fundamentos. Então ainda tem três fundamentos que você precisa aplicar para conseguir imagens ainda melhores. E o segundo fundamento é o ambiente. E com ambiente eu quero falar realmente onde o seu personagem está localizado, porque ele pode tanto estar num quarto como pode estar no meio da faixa de Gaza ou coisas ainda mais complicadas, como por exemplo o fundo do mar. Então pegando esse mesmo prompt anterior que a gente utilizou aqui, vou digitar aqui o barra médio novamente e vou dar só um control c control v aqui para a gente continuar escrevendo esse nosso prompt. Só que agora nós vamos acrescentar o cenário e vai ser o seguinte. The background is a beach full of palm trees and with a very crystal clear sea. Que nada mais eu é que falar, que o plano de fundo é uma praia cheia de palmeiras e com o um mar bem Claro. E como você pode ver, agora nós conseguimos deixar a nossa imagem ainda melhor. Afinal de contas, agora nós não temos só a mulher asiática com cabelo vermelho, vestindo uma camisa social, gritando de felicidade, como a gente consegue identificar que essa nossa personagem está no meio da praia. E como você pode ver, os elementos que a gente colocou também apareceram, que foi tanto as palmeiras aqui no fundo da imagem, como também o mar. E dá para ver que o mar realmente está bem bonito aqui nessas imagens. Tá, mas agora que você sabe definir as características físicas desse seu personagem e também o ambiente que ele está localizado, nós ainda também precisamos trabalhar qual que é a sensação que a gente quer que essa imagem transmita. Afinal de contas, ela pode estar gritando de felicidade por diversos motivos. Por exemplo, essa daqui parece que ela tá gritando de felicidade porque tá fazendo um passeio radical. Essa daqui tá gritando de felicidade, sei lá, porque acabou de. Se demitir, essa daqui parece, não sei, tá fazendo um convite, a gente precisa também transmitir. Qual que é a sensação que a gente quer que a nossa imagem transmita? Então, novamente, utilizando o mesmo prompt anterior para que você veja que a construção do prompt é a parte mais importante na hora de você conseguir construir as imagens da forma que você quer. Nós vamos acrescentar o seguinte comando agora: the environment conveys peace, joy and relief, que nada mais significa do que o é um ambiente dá uma sensação de paz, alegria e alívio. E como você pode ver aqui, novamente nós conseguimos aprimorar ainda mais as nossas imagens. Porque perceba que dessa vez realmente essa nossa personagem, ela tá ali com uma cara de aliviada, como se ela tivesse se libertado de algo. Inclusive a roupa mudou bastante do prompt anterior onde teve muito vestido floral assim, uma roupa social. Que não é tão bem social assim, para roupas que aqui nesse caso aqui são bem mais sociais. O que, inclusive, demonstra essa sensação de que a pessoa tá aliviada ali. Talvez essa personagem esteja tá conseguindo uma promoção no cargo, ou talvez esteja fazendo uma viagem, ou tenha se demitido também, né? Enfim, a sensação que você quer que sua imagem transmita é o terceiro fundamento. E ele é muito importante. Mas ele nem se compara ao fundamento que eu vou te mostrar aqui agora. Que na verdade, o quarto fundamento é a junção de dois fundamentos. Que são os toques finais, eu diria. E isso envolve tantos parâmetros que você quer utilizar na sua imagem. E isso envolve a versão do Midjourney que você quer que o Midjourney utilize, e ainda a proporção, ou seja, o tamanho da imagem. E além disso, o estilo de imagem que você quer. Porque se é parar para olhar, essas duas aqui de cima parecem que são mais desenhos, enquanto essas duas de baixo aqui parecem que são mais fotografias. Então é muito importante que você defina esses toques finais para que você consiga garantir a melhor qualidade possível dos seus prompts. Então novamente aqui copiando o nosso prompt anterior digital imagine novamente, dá um espaço, dá um Ctrl V. Primeiro vamos então adicionar os estilos da imagem. E como eu prometi para vocês que ia é mostrar como fazer imagens como aquelas que apareceram no começo do vídeo, o prompt que eu gosto de utilizar em relação a imagens realistas é esse daqui. The style is a realistic photography using a 50mm lens in 4K apply contrast. Que nada mais é do que o estilo é uma fotografia realista usando uma lente de 50mm em 4K e aplique contraste. E isso já faria com que o MIDI Journey trouxesse para gente imagens muito realistas. Mas eu não quero aqui definir os parâmetros. E para definir os parâmetros, depois que você tiver digitado todo o seu prompt, você vai fazer o seguinte. Para em relação à proporção, ou seja, tamanho da imagem. Se você quer que ela seja quadrada, se você quer que ela seja mais retangular, se você quer que ela seja no formato de stories, isso tudo você define através do parâmetro ar. Então você coloca dois travessões ar barra de espaço e coloca o tamanho da imagem que você quer. Isso você pode pesquisar em sites como Canva, ou até mesmo no Google qual que é a proporção de imagem ideal para você. Então, aqui no caso, eu coloquei 1920 por 1080 e ainda vou utilizar um parâmetro aqui que eu quero forçar o Midjourney a trabalhar na versão mais recente dele, que é a versão 5.2. Então, para isso, eu digito novamente travessão, travessão, V, diversão, dou novamente uma barra de espaço e coloco 5.2. E esse daqui foi o resultado depois que a gente conseguiu ainda definir qual que foi o estilo da nossa imagem. E cá entre nós, diz aí se todas essas imagens aqui não parecem que realmente são fotografias que foram tiradas. Essa quatro daqui, então, eu realmente fiquei assustado quando eu vi isso daqui. Se você me mostrasse isso daqui, eu nunca diria que foi uma imagem. Feita por inteligência artificial. Mas além disso, você ainda pode alterar a proporção dessa imagem, que eu já acabei adiantando aqui no vídeo. Eu mudei aqui, que antes estava na horizontal, e agora eu botei na vertical. Então eu troquei de 1920 por 1080. E olha só como a qualidade se manteve, realmente parecendo que foram fotografias. Mas você ainda pode ir além e querer mudar o estilo, como por exemplo esse daqui que eu alterei. Aqui nessa parte de estilo, onde tinha um texto enorme, eu simplesmente mudei para o estilo é um anime isométrico 3D. E olha só como que ficou a qualidade também. Realmente a qualidade ficou muito boa e o estilo também conta bastante. Assim como aqui nesse caso, eu queria que fosse um desenho diagramático. Não ficou bem diagramático assim, mas ficou bastante interessante. E você ainda pode ir além e pedir no estilo, por exemplo, de Paper Quilling. E mais ou menos o formato de desenho que você meio que sente a textura das coisas. Então você vê que, tipo assim, o mar tem uma textura, as palmeiras aqui tem outro tipo de textura... E você pode ainda alterar ainda mais, como foi neste caso daqui que eu pedi para que fossem em formato de vitrais. Apesar dele ter errado nesse terceiro aqui, os outros realmente tiveram resultados bastante empolgantes. Ou então aqui neste que eu solicitei que fosse um grafite de rua. Bom, claro que o Midjourney não vai acertar 100% das vezes, né? Mas esses dois aqui de baixo ficaram bem próximos do que eu realmente tinha imaginado que ele fosse entregar. E esse conteúdo aqui é apenas 10% do que você pode aprender sobre inteligência artificial se apertar no primeiro link que está aqui na descrição desse vídeo. Lá você pode aprender como utilizar as ferramentas de inteligência artificial para realmente criar um negócio lucrativo e ganhar dinheiro na internet. Espero que esse conteúdo tenha sido útil para você. Não esqueça de deixar o like, compartilhar e te vejo no próximo vídeo. Tchau!